Fala galera da Crocs Games, eu sou o James Michael e trago pra vocês a primeira vez que eu vou jogar aqui. Primeira vez não, já joguei outras vezes, mas faz tempo que eu não jogo o COD aqui. Vou trazer pra vocês aqui a primeira vez no Battle Royale. Pra vocês, isso é a primeira vez. Já vai se inscrevendo, vai ativando o sininho aí, que é importante, e vai deixando o seu like. Galera, eu tenho tempo que não jogo COD aqui. Pra falar a verdade pra vocês, é que eu acho os jogos levam muito tempo pra poder atualizar, trazer uma coisa nova. E o Battle Royale agora eu vou tentar aqui mostrar um pouquinho aí da minha habilidade aqui no Battle Royale. Vamos lá. Vamos ver o que vai dar aqui. Lembrando galera que eu tenho feito outras gameplays de outros games, então às vezes eu não consigo aí mostrar só Call of Duty, um jogo direto, né? Então a gente vai variando o canal também para não ficar chato, ficar vendo uma coisa só. Então vamos lá. Eu gosto de usar o Ninja. O Ninja que é legal de usar, deixa eu ver aqui, o Ninja mesmo. Eu vou usar o Ninja. Tem outras opções ali, médico e tal, mas tô jogando no modo sozinho. Eu e os adversários aqui, sem equipe, sem nada. E vamos ver o que vai dar. Um manezão aqui. Será que é homem ou mulher? Ih, sangrou. Vou usar aqui tirolesa. Vamos testar? Oh, bacana isso. Passeando. Vamos ver. Demora pra começar a partida, cara. Isso é chato pra caramba ver se começa logo o modo. Eu vou falar a verdade pra vocês, eu não gosto muito de jogar esse modo de Battle Royale, porque eu acho muito parado você ficar se escondendo, né? Eu acho muito parado, eu gosto do negócio frenético, trocação direta. Vamos lá, James TKD, é o meu nick nos games. E vamos lá. Vamos iniciar a nossa primeira batalha aqui no canal, neste modo. Vamos ver onde eu vou pular. Vamos lá, esquilo voador. Descer naquela casinha ali, que eu acho que tá de boas. Esse aqui mesmo. Ih, já tem ali, ó. Tem um cobaia descendo comigo ali. Desgramado, vai pegar primeiro que eu. Ah, filho da mãe. Ah, desci pelo telhado. Ih, caralho, mandando bala em mim já. Aê! É assim que eu gosto. Fui o primeiro a matar, ganhei já um. Aqui, outro cara aqui. Ô, caralho. Acabou a bala. Vai na faca. Ih! Volta aqui, safado. Volta, safado. Ô, filho de uma égua. Volta aqui, safado. Volta. Eu não correr não, bicho. Aqui é Jason, sexta-feira 13. Volta aqui, medroso. Vem na faca, porra. Cadê? Volta aqui. Ih, medroso. Vem na faca, caralho. Correu, acho que ainda nem sabe que eu tô atrás dele. Cara, cortei a parede. Aí, ó. Vem na faca, mano. Vem na faca. Já era. Pô, não tem munição aqui não, cara. Beleza, já foi dois pro pau. Eu gosto de desafio, cara. Gosto de desafio. Vamos pegar umas armas boas aqui, deixa eu ver. Rapaz, fala a verdade pra você, o que vinha tá de louco. Opa, tem alguém aqui. Já quebrei a janela, fiz barulho pro cara saber. Aqui, desgraçado. Correu, meteu os corredão. Ih, correu. Cadê o cara, velho? Tá atrás de mim. Olha lá, vou dar a volta por trás dele. Ei, carrega. Aê. Menos dois, ou seja, menos três, né? Tá bom, vamos com isso aqui mesmo. Vou recarregar aqui. Show.
Vamos lá. Snipe. Ah. Um ponto vermelho ali. O que é aquilo? Ainda não joguei, galera, o modo. Eu não sei o que é isso, mas vamos descobrir. Enter em boss área. Mestre, cara? Tem um mestre aqui. Será que é. Que porra é essa? Tá rugindo. Será que vai matar de galera? Vamos ver o que que sai aqui. Rapaz! Ih, caralho! Eita porra! Os Cerberus, mano, mete o pé, caralho, corre! Corre, desgrama! A porra de um pitbull atrás de mim. Deixa eu ver se ele é forte. Toma no rabo, toma no rabo, toma no rabo, toma no rabo. Rapaz, eu vou matar esse desgramado. Eu sou nojento. Vou matar esse vira-lata aqui, meu irmão. Ih, cara, tem alguém atrás de mim, velho. Cadê? Onde é que o cara tá? Ih, rapaz. Olha ali, ó. Filho da puta. Tá vendo que tem um pitbull atrás de mim, não, cara? Deixa ser otário. Vai morrer de ser otário. Já era. Comigo é assim, meu irmão. Quatro mortos aí. Ainda vou matar esse pugento aqui ainda. Vai lá, ele lá. Tava escondidinho. Deixa eu ver se é que o sangue dele ele enche. Acho que não. Acho que o life dele não enche, não. Vamos lá ver. Peraí, ver se tem mais. As máquinas serão ativadas em 30 segundos. Quer saber de máquina não, mas quero saber de matar esse pitbull aqui. Sai do buraco! Ê, caralho! Nervosa! Não pegar fogo não, meu irmão. Aqui eu faço churrasco de pitbull. Caraca, jogou um fogo ali, mano. Rapaz, você deve estar passando mal. Queimação no estômago. O cara jogou a bola de fogo ali, velho. Vem, bichão. Vem, bichão. Toma no rabo. Toma. Ih, caralho. Desgraça. Corre. Corre. Ei, pitbull. Toma. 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 É, eu vou te matar, bichão. Eu vou te matar. Carrega a munição. Corre, desgrama. Tem alguém atirando no meu pitbull. Quem tá querendo roubar meu XP? É assim que a gente falava no. Ah, o cara lá, ó. Eu sei que você não vai querer me ajudar, meu irmão. Você vai querer me matar, mas eu não vou deixar, não. Foi mal aí, amigo. Morreu. Desculpa aí, mas. Esse cachorro é meu. Eu preciso da sua munição. Pô, joguei minha arma fora. Caraca. Não tem como pegar de volta, não. Sumiu. Nada, não. Vou de pistola, de metralhadora mesmo. Não vou jogar granada também, meu irmão. Eu vou na pistola. Deixa eu pegar mais munição ali. Que eu vou matar ele na moral. Se ele não recuperar o sangue, eu acho que não recupera, não. Pelo que eu percebi ali, vamos lá. Vou matar esse puguento. Agora virou desafio, meu irmão. Matar o puguento. Ainda tentar ganhar o jogo. Se ninguém me matar aqui, né? Que eu tô fazendo um barulho do caralho. Vamos lá, Pugueto. Eu vou acabar contigo, meu irmão. Vou acabar contigo. Nem sabia que tinha esse boss no jogo, velho. Caraca, começaram a viajar no game já. Troca de arma. Vem, Pugueto. Eita, acabou a munição. Vamos lá buscar a munição, cara, porque. Sem munição, não dá não. Porra, tem nada aqui. Vou ter que ir lá nas casinhas lá. Vamos lá, vamos lá. Caraca, bicho, que doideira. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí, muniçãozinha aqui de trocar de arma. Ai, como é que o botão? É esse. Aí. Chicão. Isso, beleza, tem munição agora. Vamos lá acabar com esse cachorro. Esse puguinho. Olha lá, tem alguém roubando meu. Ah não, meu irmão. Vai roubar meu minha experiência não. Ih, o cara tá tirando em mim ainda. Ah, morreu. Morreu pelo pitbull, meu irmão. Você tá achando que você vai matar ele? Quem matar ele sou eu. Porque achei esse desgraçado. Aê! Vamos botar. Cara, lá veio desgraça. Corre, desgraça. Corre, corre. Corre, caralho. Eu
Pitbull. Carrega. Vai, no rabo, no rabo. Bom, tiro pelo rabo, sai pela boca, meu irmão. Rapaz, esse é o primeiro cachorro tatu na história. Quase morrendo, velho. Quase morrendo. Cuspiu fogo. Desgrama. Um meteoro ele joga ali, meu irmão. Aê! Show de bola. Vou pegar essa armadura aqui que é mais forte. Level 1. O que ele deixou mais aqui? Rapaz, você mata ele deixa aí os parangolé para você aí, ó. Munição, blá blá blá, não sei o quê. Veste. Ah, preciso desses negócios não, cara. Nerve equipamento reduz dano. Interessa não. Ah, vambora, vambora. Mas o que ele deixou? Nenhuma arma poderosa não, uma bazuca, sei lá, nada, velho, nada poderoso. Matei um cachorro que não deixou nada de interessante. Uma bosta. Vambora, vambora, interessa não. Vamos matar mais gente. Será que tem outro boss aqui, velho? Pô, matar dois boss é demais, hein? Acho que não deve ter não. Tem que ir embora, senão vai fechar a arena aqui. E aí eu vou acabar morrendo. Ih, caralho. Puta que pariu, velho. Quem é o salafrário? Olha lá, lá. Ah, bichão, não tenta pular não, meu irmão. Aqui é James Michael, meu irmão. James Michael. Achando que aqui o quê, rapaz? Muito fraco, muito fraco. Acabei de matar um cachorro que cospe fogo. Não vou matar você pulando igual uma bichona? Ah, sai daí, rapaz. Bora. Bora, bora. Pra mim, qualquer arma aqui tá valendo. Tem que ir lá. Agora que eu acho palha do jogo é isso, ó. É muito sozinho. Você fica vagando pela plantação, pelo mato aqui, não acha ninguém. Entendeu? É isso que eu acho palha nesse modo. Mas só em matar aquele cachorro ali, o puguento ali já valeu a pena já. Se eu morrer, já valeu a pena já. Uma coisa diferente. Eita, o Scorpion fica com maior inveja da minha corda aqui, meu irmão. O Scorpion e o Batman, né? Estou no telhado aqui. Vamos continuar vendo aqui. Caiu bem por ali o parangolê. Chip terminal is almost ready. É. Interessante. Pois é, agora é a parte chata de ficar esperando os caras. É isso que eu não gosto nesse modo. Mas fazer o quê, né? Vamos lá ver o que tem de bom lá aquela This safe fumaça zone is colorida collapsing. lá. Rapaz, o bichinho meu aqui corre pra caramba, velho. Opa, mais coisa interessante. O cara corre pra caramba, o cara corre correndo mais do que uma bicicleta, velho. Vamos lá. Ninguém por aqui. Ninguém, ninguém, ninguém. Já tá no. Já tá. Faltam 21 carinha ainda. De 100. Eu só matei 6. Mas o cachorro. Não sei se ele conta. Claro que não, né? Mas tá valendo. Bom, tá bom. Bom, tô cheio de munição, já dá pra. Opa, tem alguém aqui. Rapaz! Qual é, bichinho? Qual é, bichinho? Achando que é assim? Chegar me matando? O cara veio correndo igual um doido, meu irmão. Tomou tiro nas canelas pra deixar de ser otário. Vou pegar essa arma aqui. Vamos lá. Vamos subir as montanhas. Vamos escalar. Vamos de alpinista. Amigo.
Mostra assim que o Scop fala, né? Só que é, ele puxa o cara, né? No caso aqui eu vou, né? Ela vem fechando aquela arena lá. Ouço o barulho de avião. É avião? Ninguém. Agora é só ficar vigiando e esperando acontecer algo interessante. Faltam 11. Provavelmente desses 11 aí, aquela parada azul vai matar alguém, porque sempre tem uns camaradas viajando aí que estão coletando armas, esquece que tem que ir pro meio da parada aqui e acaba morrendo. Vez que reduz o campo de ação, morre alguém. Mas fazer o quê, né? Vamos lá. Vamos seguindo o bonde. Escalar as montanhas aqui, fica na parte mais alta. Vamos ver o que vai dar. Opa! Olha o cobaia ali, já era, já era. Agora. Eita, cadê? Corre bem ele. Vai matar não, chão. Já era. Já era. Matei oito. Matei oito. Vamos ver o que tem de bom aqui. Chip terminal is almost ready. Vamos ficar lá no topo, no topo. The safe zone is collapsing. Só esperar agora, ver se aparece alguém. Galera, não se esquece de se inscrever, de curtir, dar um like. Pô, galera, muita gente assiste nossos vídeos aí e não se inscreve, cara. É de graça, não paga nada. É só clicar ali. Inscrever. Se inscrever. E ativa o sininho que aí você fica por dentro de tudo que a gente está produzindo aqui. Nosso canal. Nosso canal é novo, a gente está tentando fazer o possível aí para poder ajudar aí a trazer coisas novas aí para vocês. E também relembrar coisas antigas. A gente quer que gosta de game, que é fã de game, tudo que é relacionado a game é interessante. Mesmo coisa que a gente já viu. A gente acaba revendo para lembrar, né? Ou um jogo de arcade antigo que relembra a sua infância, né? Se tiver alguma coisa procurando aí, galera, que não estão encontrando, deixa nos comentários que a gente vai fazer o possível para pesquisar, para poder ajudar vocês aí a esclarecer as dúvidas de vocês, tudo que vocês querem saber, as curiosidades, tudo mais. Então, se Down to the last inscreva, five deixa o players. like, compartilha com os amigos. Não custa nada, isso vai ajudar a gente. E é de graça, cara, é de graça. Mas vamos lá, falta quatro cobaia. Com certeza já morreu mais alguns ali na parada fechando. A parada ficando tudo azul. Rapaz, é impressionante, né? Como que você consegue ficar num lugar pequeno e sozinho? Com 100 pessoas aqui, meu irmão, fica pequeno e parece que não tem ninguém. Opa, Only two morreu mais players dois. Falei, left. ó. Almost there. Morreu, tem um cara ali que matou o japonesinho morreu pelo outro. Morreu. Chip terminal is almost ready. Morreram ali, morreram ali. Então falta dois. Falta dois. Eu tô achando que eu não vou achar esses caras, não. Fechar em 5 segundos. The safe zone is collapsing. Falta dois, no caso eu e mais um, né? Esse cara tá escondido mesmo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar fechar. Eu vou usar uma estratégia aqui, galera, que eu sempre usei no naquele outro game lá, o PUBG, PUBG, sei lá como é que fala aquilo. Que é o seguinte, quando a arena fecha, ela vai fechar agora. Aí olha só, a estratégia que eu faço sempre dá certo é isso aqui, ó. Aí na fechou. Aí o cara vai igual um doido correndo para poder ficar próximo lá da
do circo. Então eu vou esperar ele dar as caras por aqui. Vamos ver se ele vem pelas minhas costas, né? Opa, ouço passos. Ouço passos. Aí, ó, já deve ter passado. Olha lá, falei? Sempre funciona lá. Cobaia foi e se jogou no chão, tropeçou, caiu e já era. Já era. Aí. Matei, meu irmão. E aí, galera, olha, trago pra vocês aí uma vitória boa. Vitória boa. Matei, tô 9, eu acho, né? Fiquei em primeiro. E ainda matei o boss sozinho, cara. Pô, legal. Primeiro colocado no Battle Royale. Isolate. Isolated. Isolated, sabe como é que fala isso? Enfim. Tá aí pra vocês, galera. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Acho que acredito que não tenha nada de especial que vocês não tenham visto. Mas eu curti e achei interessante para trazer para vocês. Beleza, galera? Não se esqueçam. Aí foi 9 kills mesmo. De se inscrever, curtir e compartilhar. E aí vamos ver o que eu ganhei aqui. Antes de a gente fechar, encerrar esse Battle Royale. Tirar uma foto aqui para guardar. Vamos lá. Eu ganhei experiência aqui, boa. Subi de level aqui. Level 35. Ganhei essa Tempest. Interessante. Uma arma diferente aqui. É isso aí. Então, galera, fiquem com Deus. Até a próxima. E valeu! Aqui é Crocs Games.